Fala pessoal, e aí, beleza? Hoje vamos falar sobre Gramix versus Tiririca. É uma das perguntas mais frequentes que eu recebo. Se o Gramix mata Tiririca. Então nada mais, nada menos que uma pessoa especializada nisso para falar do assunto. Então bora lá, vamos lá para aquele vídeo maroto com o seu Milton Braida, da Dexter Latina, engenheiro agrônomo, pessoal. Então, primeiramente, chega de voadora no like, comenta, curte, compartilha. Bora fazer esse YouTube decolar para a gente trazer mais conteúdo legal para a galera aí. Fechou? Então, acompanha aí essa dica dele. Tiririca versus Gramix. Será que o Gramix mata mesmo? Vamos deixar ele falar? Vamos lá, acompanha esse vídeo aí. Vem com o pai, depois da vinheta. Vem, fui! Olá, jardineiros de todo o Brasil! Hoje nós vamos falar sobre o controle da tiririca. Tiririca é considerada a principal erva invasora de gramado, não só no Brasil, mas em todo o mundo. A tiririca também é conhecida como cebolinha, junça, alho. O nome científico da tiririca é Cyperus rotundus e tem a Cyperus esculentus. A esculentus é um pouco menos agressiva, tem a flor amarela, gosta muito de umidade, e a Cyperus rotundus, em compensação, é muito mais agressiva e tem as flores arroxeadas, avermelhadas, amarronzadas. Essa tem muitos tubérculos e 99% dos tubérculos estão numa camada de 15 centímetros, mas elas podem sobreviver vindo de um tubérculo a mais de 1 metro de profundidade. Como se controla ela? Preventivamente, na hora do preparo do solo, nunca utilizar terra ou substrato de origem desconhecida. Segundo, na hora de cortar, na hora de plantar grama, sempre utilizar grama de qualidade, ou seja, de um fornecedor idôneo, porque é muito normal uma grama de má qualidade já vim contaminada com tiririca. Aí o problema é muito sério, tá? E a terceira opção é que eu vou apresentar para vocês, que todo mundo está falando um produto aí, que é o Gramix. O Gramix, ele controla 100% da tiririca, e o importante é cortar o gramado, esperar 7 a 10 dias para que essa tiririca venha. Tem a lâmina foliar, a área para ser absorvido o herbicida. Você faz a aplicação, procure fazer uma cobertura muito uniforme e de preferência utilizar Piculec, que a gente já falou no canal aqui também. Tá? E 15 dias depois vocês já vão perceber que começa a tiririca a ficar amarelada, a parte central, que é o meristema, começa a ficar marrom, necrosado, morto. E depois de 30 dias, 4 semanas, o produto fez todo o trabalho dele e vai controlar. Agora, lembrando como a tiririca não só se desenvolve por semente, mas principalmente por tubérculo, as batatinhas, é muito importante, depois de 2 meses da primeira aplicação, ou conforme a reinfestação, fazer uma segunda aplicação do Gramix. Tá ok? E o mais importante, depois da aplicação, ou sempre que possível, lembrar, na hora do corte da grama, a regra de 1/3. É cortar no máximo 1/3 do tamanho original da grama e respeitando a altura ideal de cada espécie. A grama São Carlos pode deixar ela com 6 a 8 centímetros de altura e a grama Esmeralda 5 centímetros. Por quê? Porque com essa corte, ou com a altura do corte mais alta, ao fechamento do solo, isso vai ajudar bastante a controlar a tiririca. Então, lembrando para vocês, controle de tiririca, Gramix, o mato sai e a grama fica.
Thank you.